Tagem de tomate verde. Simples. Sobra. Padrão A. Defeito. Defeito. Mas esta tampinha aqui incomoda quando for fechada. Tem que se tirar as tampinhas. Tem que se tirar. Acontece. A marca não é igual. Assim, pronto, está feito. Vamos para o outro. Outro tipo. Vamos acrescentar se é telefone ou a internet. Vamos identificar a caixa. Mas no caso não vamos identificar.
ficar por enquanto. Tem que estar duas pessoas para esse efeito. O computador é azul. Fone verde. Vamos usar. Tá. Outro. Agora montar um conduíte. Lá. Mesma coisa. Só que primeiro montamos o tomado. Está pronto. Está pronto. Descarnar o fio. Claro. Desenrolar. Dá bem para ver, não é? A câmara aí não é bem para ver. A câmara aqui é que seria uma boa. Não é? Padrão A. Laranja. Laranja. Às vezes bate. Às vezes não bate. Certo. Aqui a tampa não incomoda nestes daqui. A tampinha não incomoda. Tá. Chato. Às vezes é meio chato. Acho que eu aperto logo. Perfeito. Então, passar aqui primeiro. Passar aqui. Estou a gravar com a câmera frontal. Tá. Sobra lá para dentro. Sim. Danis. Prontos. Já era. Mais ou menos naquela. E naquela lá em cima. Não vou gravar, o procedimento é igual, portanto não vou gravar. Tchau, tchau, pessoal.